Ministério do Turismo, através da Lei Federal de Incentivo à Cultura, Instituto Cultural Vale e Brookfield apresentam Orquestra Sinfônica Brasileira, Série Romântica Brasileira. Mantenedor, Instituto Cultural Vale. Patrocinador Master, NTS, Nova Transportadora do Sudeste. Patrocinador, Brookfield. Copatrocinadores, Sérgio Bermudes Advogados, Telemon e Itaú. Apoio Cultural, BMA Advogados, Icatu, HIG Capital, Companhia de Navegação Norsul, Veirano Advogados, Cobra Brasil, MRU, Elo Contadores e Consultores e Cultura Inglesa. Empresas parceiras, Clabin, DASA e Tegra Incorporadora. Apoio em Saúde, Alta Excelência Diagnóstica. Apoio Institucional, Sala Cecília Meirelles, Funarge, Secretaria de Cultura e Economia Criativa e Governo do Estado do Rio de Janeiro. Realização, Fundação OSB, Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas à temporada artística da Orquestra Sinfônica Brasileira, Patrimônio Imaterial Cultural da Cidade do Rio de Janeiro. Na tarde de hoje, apresentaremos o primeiro programa da série Romântica Brasileira, com obras de Max Bruch e Clóvis Pereira. Em formação de quinteto de cordas, os músicos Ubiratã Rodrigues e Nicolai Sapundier, no violino, André Rodrigues e Bernardo Fantini, na viola, e Lisiane de los Santos, no violoncelo, interpretarão as obras do programa. Abrindo o concerto, o quinteto para cordas em Lá menor do alemão Max Bruch. A obra foi composta em 1918, quando Bruch tinha 80 anos de idade, 2 anos antes de sua morte, e redescoberta apenas em 1991. A introdução é um allegro iniciado pelo primeiro violino, enquanto o allegro do segundo movimento é um scherzo ao estilo de uma tarantela. O terceiro movimento é um adágio muito melodioso e o quarto e último movimento é um rondó que apresenta um tema lírico antes do final. Na sequência, o grupo interpretará o Príncipe Alumioso, do pernambucano Clóvis Pereira. Composta em 1973, a obra é uma homenagem ao movimento armorial, do qual Pereira é um dos fundadores, ao lado de Ariano Suassuna. Este concerto foi gravado na Sala Cecília Meirelles e, para esta realização, foram adotados protocolos de segurança determinados pelas autoridades sanitárias. Todos os músicos e equipe técnica foram testados graças ao apoio de nosso parceiro Alta Excelência Diagnóstica. Siga a OSB nas redes sociais, no Instagram OS Brasileira, no Facebook Orquestra Sinfônica Brasileira e no YouTube Sinfônica Brasileira. Para conhecer mais sobre nossa instituição, apoiar a OSB e seus projetos de inclusão social por meio da música, acesse nosso site osb.com.br. Desejamos a todos um excelente concerto.
Thank you.
Thank you.